Vou raspar o cabelo, acho que já faz uns 30 dias que eu tô raspando. E mostrando como que fica raspado. Ai, meus olhos. Queima demais o olho. Como sabe? Por isso que eu cortei a cabeça, gente. Faz um braço doer, graças. No braço, doendo. Segura a boca.
Maringá. Galera, aqui parece que no canal, dá um like, ativar o sininho. É assim que porra, mais uma vez. Já perdi a conta de quantas vezes eu rastei. Vou estar gravando também dia a dia. Valeu.